Salve, salve, internautas queridos da Top News. Veja quem partiu. Estou noticiando, minha gente amiga, com muita tristeza, o falecimento da cantora, compositora Rita de Cássia, autora de O Meu Vaqueiro, Meu Peão e também de Saga de um Vaqueiro. Notícia triste nesta noite, o forró está de luto, minha gente amiga. A compositora e cantora Rita de Cássia, conhecida por ser autora de clássicos do forró eletrônico como Meu Vaqueiro, Meu Peão e Saga de um Vaqueiro, morreu na noite desta terça-feira, dia 3 de janeiro, em Fortaleza, minha gente amiga. Ela estava internada em uma unidade de tratamento intensiva de um hospital privado. A artista lutava contra diagnóstico de fibrose pulmonar. A doença, minha gente amiga, é caracterizada quando o pulmão do indivíduo fica com cicatrizes no tecido ou passa a ser mais endurecido. A enfermidade reduz a capacidade de expansão do órgão no processo de respiração. Em recentes postagens no Instagram, a compositora apareceu com voz ofegante em rápidas mensagens de vídeo em comemoração ao Natal e ao Ano Novo. Rita de Cássia ficou conhecida nacionalmente pelas letras impulsionadas nas vozes de vocalistas da banda Mastruz com Leite. A forrozeira é natural de Alto Santo, no Ceará. Na década de 90, Rita de Cássia firmou forte parceria com Emanuel Gurgel, empresário dono das bandas Mastruz com Leite e Cavalo de Pau. O repertório de Rita, minha gente amiga, ficou marcado por aliar a vida dos vaqueiros com romances e as vaquejadas. A canção Saga de um Vaqueiro, música que alcança cerca de 9 minutos de narrativa, é um dos retratos vivos do interior escrito em estrofes pela cearense. Rita de Cássia morava em um apartamento em Fortaleza com os filhos. Na música, a forrozeira atuava em carreira solo e conta com o gerenciamento de agenda de uma produtora sediada no Rio Grande do Norte. Que Deus conforte o coração da família, dos amigos e dos fãs. Vai com Deus, vai, que o céu é teu. A morte faz parte da vida, mas dói demais a despedida. O meu vaqueiro, o meu peão. Essa notícia machucou demais meu coração. Me chamou mesmo para cantar. Na época não tinha muitas cantoras de forró, eram poucas. E o repertório era pequeno, então eu cantava pouca música. Eu disse, não, então eu vou botar minhas músicas, vou botar minhas músicas. Daí tive a ideia de dizer, olha, eu vi essa música no rádio, que foi Brilho da Lua. Vi essa música no rádio, eu não sei quem é a cantora não, mas bora, vamos fazer, botar na banda. Aí botei no repertório, mas não disse que era minha, porque eu achei que ninguém ia acreditar que era minha e tal. E a música começou a fazer sucesso pelas outras bandas da região. E a música chegou em Fortaleza. Daí então a música já virou